Defendam o objetivo. Recarregue! Dando neles! Atirador eliminado! Avance! Sua equipe está morta. Agora é com você. Modificando. Bom trabalho, infantes. Preparem-se para a próxima. Localizar e destruir. Defendam o objetivo. O Hellstorm em espera. Lightning Strike aguardando coordenadas. Quer ser pago? Mexa-se! Bom trabalho, infantes. Preparem-se para a próxima. Localizar e destruir. Defendam o objetivo. Lightning Strike aliado a caminho. Bom trabalho, infantes. Preparem-se para a próxima. Localizar e destruir. Neutralizem o objetivo. Bomba obtida. Granada! E o Hellstorm a caminho. Míssil Hellstorm a caminho. Bomba no ar.